A gente vai pro último assunto aqui. Esse quer dizer muito aqui em Rafael, tá? Ontem, o colunista do site Metrópolis, o Guilherme Amado, Rigon, Guilherme Amado, ele escreveu na coluna o seguinte: a Executiva Nacional do PROS decidiu nessa quarta-feira retirar a candidatura do coach Pablo Marçal e apoiar a chapa Lula-Alckmin nas eleições de outubro. O anúncio foi feito durante a reunião do partido com o núcleo duro da campanha PT e PSB. Isso caiu como uma bomba, principalmente no PROS. O coach, amigo do Kim Rafael, Pablo Marçal, ele escreveu lá no Twitter: pelo visto, a piada está virando pesadelo. Já tem gente desesperada. Se continuarmos com a reeleição no cenário político atual, nós vamos incinerar dinheiro público, porque isso é um jogo de perpetuação de poder e não uma competição pela melhor gestão. Tem todo um rolo dentro do PROS, porque em março o Tribunal de Justiça do Distrito Federal afastou o Eurípides Júnior da presidência do partido, lá do PROS, aí por um suposto desvio de recursos. Aí o partido passou a ser comandado por Marcos Holanda, que apoia a candidatura de Pablo Marçal. E aí essa foi feita novamente a reintegração do Eurípides Júnior, e aí ele está rifando Pablo Marçal, que afirmou durante uma entrevista coletiva ontem que vai manter sua candidatura à presidência da República pelo PROS e está disposto a ir à justiça para garantir a participação dele nas eleições. A antiga direção do PROS esperava receber aí os 200 milhões de reais que o presidenciável Pablo Marçal, por meio de uma vacona, notificou que ia repassar para o partido. E esse valor seria somado aí a aproximadamente 90 milhões do fundo eleitoral desse ano para a campanha do PROS. Eu começo com você, Rigon, porque tem outros desdobramentos aí, porque tem políticos do PROS em outros locais que vão ficar deslocados agora. Será que votam com o partido ou seguem as suas próprias cabeças? É um mistério, mas é um mistério anunciado. Toda eleição é assim, faltando um, dois dias para o prazo terminar. Às vezes, mesmo depois do prazo terminado, que você tem normalmente você tinha, pensando na internet, um prazo para mandar para a Justiça Eleitoral, você é pego de surpresa. Então, obviamente, vai causar uma bagunça. Tribute Busanfã, né? Eu ia falar isso, mas beleza. Mas eu só queria aproveitar esse lance para mostrar que hoje, por exemplo, o Lula deve fechar com o Avante. Então você tem o Avante e o PROS hoje integrando a chapa Lula-Alckmin. E isso, não entendo algum ataque, por favor, é só uma colocação. Política é isso. Falavam, até agora o pessoal do Bolsonaro estava preocupado em atacar as instituições, falar em ameaça de golpe, preocupação com urna, com sexo, não sei o quê, em vez de governar. O Lula, o Lula não sai na rua porque não sei. Não, ele estava fazendo isso que vocês estão vendo agora. Fechando dois partidos de uma vez só. Isso é política. Política. Agora vai começar a campanha, né? Dia 16, dia 26. Então, é só pra mostrar que política é assim todo ano eleitoral. Normalíssimo. Vamos lá. Kim Rafael, você perdeu a oportunidade agora, me parece, de votar no Pablo Marçal, mas graças a Deus já tem a campanha do Roberto Jefferson disparando aí pra você, no sufrágio, na hora de apertar o confirma, votar no Roberto Jefferson. Vai, Kim. Eu acho que é muito cedo ainda pra dizer pra quem vai votar, né? Sobretudo quando não há nenhuma homologação ainda deferida da Justiça Eleitoral, né? Nós sabemos que tanto a candidatura do Bolsonaro, do Lula, até mesmo do próprio Pablo Marçal, ainda precisa da homologação. E o Pablo Marçal já entregou ao TSE, depois que foi realizada a convenção, para fazer então o registro e a homologação. Está esperando, aguardando a decisão. Então veja, ele só vai, a partir dessa decisão, vai judicializar. Se realmente for indeferido por qualquer tipo de vício, alguma coisa que foi anulada, a convenção, enfim, aí sim ele vai judicializar. Mas enquanto isso, é só aguardar a decisão. Porque a convenção foi válida, foi refeita por uma direção provisória lá. Então, acho que é válido, sim. Agora, se você realmente colocar, né, ficar tirando sarro, porque é o Pablo Marçal, coach, né, e tudo mais, a gente precisa tirar sarro de outros candidatos também. Por exemplo, Ciro Gomes, que sempre está aí no pleito e nunca ganha. O Lula, que foi preso. Lula que foi preso e agora está aí pleiteando. Acho Essa que era a minha pergunta para o Aguinaldo. Nós tínhamos que se sentir envergonhados e ter vários candidatos aí que, infelizmente, está muito mais para o ramo do crime do que realmente fazer política.
Esse negócio de 200 milhões de reais, ontem, a jogada de Marte que o Pablo Marçal acabou fazendo ontem, né? Porque ele colocou nas redes renúncia do Marçal. Foi realmente uma fake news que ele realmente disse que 200 milhões jamais queria dar para ninguém, sendo que ele renunciou os 10 milhões de reais que o partido iria sim dar para fundo eleitoral. Então veja, essa questão aí ainda vai ser discutida, eu acredito que ainda vai ser judicializado, o TSE provavelmente vai sim indeferir a homologação. Agora, vamos esperar, né? Agnaldo Vieira, vamos lá, vamos rapidamente pensar em tipos de candidatura. Nós temos o cara que estava na prisão, nós temos o cara com tornozeleira eletrônica dizendo que vai ser candidato, nós temos outro que... Eu ia falar, mas não vou falar desse jeito. Vou mudar a palavra aqui. Ele empresta, ele doa, ele 200 milhões para um partido para ser candidato. É os tipos de candidato que nós temos à presidência da República. Mas isso está provado, né, pô? Eu não disse que tá. Não, mas fica falando como se tivesse... Não, não disse que tá. Eu tô dizendo que é o que tá, é o que tá na mídia. É o que tá na mídia, é mentira. Daí tem que reproduzir, porque segundo ele ontem... Eu tô dizendo o que tá na mídia. Desculpa, Paulo, mas segundo ontem... Você também tá reproduzindo o que ele falou. E ele mentiu, disse que é melhor eu ouvir da boca dele. Aguinaldo, é melhor eu ouvir dele. Mas ele é mentiroso também, porque ele mentiu. Ah, mas ele não falou que ia renunciar. Mas ele não falou que ia renunciar. Não, falou. Não renunciou. Mas ele falou que ia renunciar. Não, era um jogo de marketing. Ele falou que renúncia de Marçal. Esse renúncia cara à vida, só faz renúncia marketing. Dinheiro. Esse cara só faz marketing. Muito nervoso. Aguinaldo Vieira. O Pablo Marçal é um marqueteiro, o outro com tornozeleira eletrônica. Eu não sei o que eu faço pra votar. Eu vou falar pra você, meu voto já tá decidido de novo, igual eu votei na última. Não é para os fracos as eleições no Brasil. Aguinaldo Vieira. Pablo Marçal realmente falou de 200 milhões que ia doar para o partido e aí veio o interesse na candidatura dele, né? Como ele não apareceu com esse dinheiro, que esse dinheiro seria... das doações ali dos seus fãs, dos seus seguidores. E como isso não veio, e o Pablo Marçal tem, acho que registrado, 8 milhões é a declaração dele. 17? Então, já aumentou, você vê que bacana. Mas não chega perto dos 200 milhões que ele realmente falou. E o Pablo Marçal precisa aprender que na política, certo ou errado, quem manda é o presidente do partido. Isso. Se ele falou, você não vai ser candidato, esqueça, ele pode entrar na justiça, porque é um direito de cada um, mas não vai conseguir. Se não houver a homologação dele no partido, na convenção, ele não é candidato e não adianta esbravejar e falar. Agora, se na última hora ele aparecer com 200 milhões, tem certeza que vai mudar também.